William Reich foi um dos sujeitos mais geniais dentro da psicologia moderna. Inicialmente, trabalhou com a psicanálise do Freud, foi um dos mais jovens colaboradores do Freud, rompeu com a psicanálise e forjou seu próprio caminho. O Reich é também chamado pai da psicologia corporal, porque ele vai trazer justamente o elemento fundamental que a psicanálise até então desprezava, que é o que nós podemos trazer enquanto informação também a partir da leitura corporal. Ou seja, de uma psicologia onde a palavra é fundamental, mas as informações que vêm pelo corpo, como a leitura gestual, facial e corporal como um todo, passa a ser tão importante quanto a própria linguagem verbal. O Reich inicialmente buscou fazer uma espécie de associação do pensamento freudiano e o pensamento marxista. Logo cedo ele se filiou à psicanálise e nesse mesmo período ele se filiou ao Partido Comunista Alemão. E acreditava que as contribuições que o Marx trazia como uma espécie de entendimento das disputas de poder dentro da sociedade poderia ser extremamente ricas à psicologia. Ele acreditava também que as contribuições que o Freud trazia sobre a subjetividade humana poderiam ser bastante interessantes à ideia de um estudo sociológico. No entanto, o que ele observou tanto na psicanálise quanto no marxismo foram elementos que fizeram com que ele rompesse nessas duas dimensões. Ele via na psicanálise uma certa ausência de uma discussão mais política e foi acusado também, dentro do marxismo, de estar com uma discussão muito individualista, onde o que era mais importante seria a própria discussão sobre a sociedade. Tanto a ruptura com o freudismo quanto o marxismo foram elementos fundamentais para ele desenvolver seu próprio percurso. Há uma das frases mais interessantes que o Reich traz, que ele vai justamente dizer que a família ela espelha e reproduz o Estado. Ou seja, ele vai dar um olhar de como as relações familiares, como uma espécie de molécula básica da sociedade, cria uma relação de obediência tal dos filhos para com os pais, que depois vai se estender à figura do professor, à figura do patrão e à figura do Estado. Ou seja, o que o Reich estava muito mais interessado do que a psicanálise, era pensar quais os mecanismos sociais e políticos que produziam uma certa adaptação dos indivíduos à sociedade. Como era produzida a noção de assujeitamento, de dominação e de passividade. O que interessava ao Reich era, portanto, pensar uma psicologia que estivesse associada a essas práticas de associação, mas que também rompesse com qualquer processo que estava ligado a uma nova estrutura de poder, como o marxismo terminou se tornando. O pensamento de Reich ele se torna fundamental, sobretudo em dois elementos básicos que ele traz para nós na Soma. Primeiro, a ideia de que é impossível se fazer psicologia sem pensar a forma como cada um de nós nos relacionamos no nosso meio social. O segundo elemento é a ideia de que não adianta apenas falar sobre nossas questões. É preciso que nós percebemos como essas questões estão introjetadas em nosso corpo. O Reich vai dizer que a partir de um processo de assujeitamento social, todo corpo sofre essa ação, não apenas a mente. Há uma espécie de desorganização do que ele chamou de uma energia vital ou de uma bioenergia, criando bloqueios, travas corporais, que passam a ser, por um lado, uma espécie de corporificação do nosso inconsciente, mas, ao mesmo tempo, a expressão física da dominação. Nosso corpo em movimento tende a refletir nosso jeito emocional de agir. Para o Reich, é uma relação muito íntima entre corpo e emoção. Ou seja, nós mapeamos em nosso corpo nossas posturas de vida. É fácil ver isso, por exemplo, numa pessoa mais desconfiada, mais envergonhada, mais tímida ou mais arrogante. O seu corpo tende a trazer elementos que têm uma relação, uma equivalência com esses comportamentos emocionais. O corpo em terapia serve, por um lado, para mostrar, comunicar esses traços emocionais, mas também para trabalhar sobre esse corpo e produzir cada um novo esquema corporal onde a sua expressão, a sua comunicação seja mais aberta e mais sincera e mais franca. Fazer a soma, para nós, significa voltarmos para nossas próprias atitudes políticas. Ou seja, como é que é a minha relação com meus filhos, como é a minha relação com minha companheira, como é a relação que eu estabeleço entre meus trabalhos, né? Como eu me posiciono.
Todos esses elementos que são apresentados na dinâmica do grupo, né, são mostrados naquele micro laboratório social, nos faz, por um lado, compreender essas atitudes emocionais e políticas, mas, ao mesmo tempo, inventar, estabelecer novas possibilidades de associação, de comunicação e de afeto com o outro, que deva se estender para nossas relações sociais. Para nós, fazer terapia é um ato revolucionário, um ato de revolucionar nossas próprias relações com o mundo a partir da relação com a gente mesmo.